Oi, amores, tudo bem? Preparados para mais uma loucurinha da Rosilete? Que bom, porque eu estou! Então sejam todos bem-vindos, você que chegou agora, já se inscreve nesse canal, ativa o sininho para receber todas as loucurinhas que são diárias aqui, loucurinhas do bem, loucurinhas de economia. Deixe seu comentário, compartilha, por favor. Te peço carinhosamente que compartilhe e deixe os nossos ânimos correr solto. E bora lá, gente! Vamos fazer um sabão líquido agora, usando base. Aqui eu tenho base, eu vou deixar aí na descrição para vocês as minhas bases ecológicas, né? Aqui tem uma base e aqui atrás de vocês eu tenho lauril e espessante caseiro, mas eu também vou entrar com sabão em pó do mercado e com bicarbonato de sódio. Bora lá para a receita. Aqui está o bicarbonato, vou pôr nesse pote aqui, ó. Um tanto. Aqui, três conchinhas dessa aqui, mais um pouquinho, equivalente a 200 gramas de bicarbonato. Vamos pôr nessa panela aqui. Agora, aqui atrás eu tenho sabão do mercado. Vamos pegar aqui, deixa eu derramar aqui dentro primeiro. Esse aqui eu já vou pôr mais, tá? Esse aqui vai ser um pote de 500 gramas, bem cheinho de 500 gramas. Bem cheinho, olha aqui. Ok? A marca não importa. Derrama ali dentro. E eu já estou com a minha chaleira lá no fogo, com 2 litros de água fervendo. Aí eu vou estar colocando aqui dentro um pouco e vou levar para o fogo para dissolver bem. Ok, agora então eu vou pegar esta bacinha aqui, petitica, e aqui neste balde eu vou fazer uma receita grande, tá? Aqui neste balde, ele é de 10 litros, eu tenho uns 8 aqui desta base, olha, super, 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 super fortérrima, amarelinha. Agora eu vou pôr um pouco de água aqui dentro, 10 litros. Enquanto isso, eu sou obrigada a virar vocês para cá. Olha aqui como está o meu lauril e espessante caseiro. Que eu guardei esse balde aqui. Gente, é por causa do frio, né? E esse lauril, ele tá com pH 7. Eu vou colocar 2 jarras dessa aqui dentro, ó. 2 litros. Nós vamos fazer um super sabão aqui. Ok? Pronto. Feito essa parte, já enchi o balde ali. Olha aqui, ó, só de colocar água ali dentro. Agora eu vou mexer, dar uma misturada aqui. Porque isso aqui vai ficar animal. Um sabão maravilhoso. Então, você que faz as suas bases aí com soda, faz o teu lauril. Vou deixar tudo na descrição para vocês, tudo que foi feito aqui nesse canal. Aí eu vou estar mostrando para vocês, ok? Então agora é esperar lá a água ferver para tá pondo esse sabão para dissolver, coisa rápida, coisa de 5 minutinhos lá no fogo. E eu volto aqui com vocês, tá ok? É rapidinho. Prontinho, gente, olha aqui, tá aqui, ó, o sabão e o bicarbonato. Você tem que deixar no fogo, né, você coloca a água fervendo e fica lá mexendo com o fogo ligado até que ele perca o barulhinho de areinha, ó. Ó, não tem nenhum barulho de areinha, então ele já está pronto. Agora com o pano, vamos despejar tudo aqui dentro. Já vou arrumar a câmera de volta. Aqui, vou tirar todas as beiradinhas. Pronto.
Esse já foi. Agora eu viro vocês para lá de volta e nós vamos mexer aqui. Misturar bem, porque tá quente, né? A bacia tá trepada lá do outro lado, mas vai ter que ficar assim, porque senão não vai caber aqui. Agora a gente mexe para que tudo fique bem casadinho. Vai ficar uma cor de burro quando foge? Ou não? Eu tenho corante ali, acho que eu tenho. Muito poder de limpeza, muito cheirosinho. E uma super economia, né? Aí essa parte aqui tem que ser muito bem mexida para dissolver todas aquelas duas bases, né? O lauril e o espessante caseiro e também a nossa base para sabão caseiro, para sabão líquido, detergente, enfim, né? Pronto, ó. Está maravilhoso. Agora aqui eu vou começar a pegar a água fria e vamos mexendo aqui. Aqui, ó. Eu vou colocar 10 litros a princípio, que é o balde de 10 litros. A mão esquerda é meio estranho ficar mexendo, mas olha já a consistência que ele está. Aqui, eu vou colocar o restante aqui, opa, e pegar mais água, porque tinha só 9 ali, porque o restante era espuma. Pronto. Mas é que tá cheio de louça aqui dentro da pia. Vocês não têm noção. Hoje eu resolvi fazer vários vídeos ao mesmo tempo. Pronto, aqui já foi 10 litros de água fria com 2 de água fervendo. São 12, mas vai entrar mais 10 aqui. Lá. Mais 10 litros de água fria. Olha o tanto de espuma. O poder de limpeza desse sabão é fora de comum, fora do comum. E rende. Rende muito. A água você vai colocando até a consistência que você deseja. Vocês estão vendo que está super grosso aqui ainda. Muito grosso. Provavelmente eu vou ter que colocar mais água. Vamos colocar mais água até a bacia dar conta aqui. Então, em volta de uns 30 litros de água fria, quer dizer, conta 2 litros de água quente. É, não vai caber mais nada aqui, então eu só vou derramar esse resto aqui do balde. Aqui. Agora eu vou ajeitar a nossa baciona pra cá. Aqui. E os bichos estão querendo cair aqui dentro. Sai daí. Olha isso aqui, gente. Agora ele já tá totalmente frio, mas a consistência dele tá incrível. Eu vou pegar um corante e já vou mostrar pra vocês a consistência. Deixa eu ver aqui. Eu tenho. É só mesmo pra dar um tonzinho, ó. Tem o azul aqui, só para dar um tom. Porque ele tá muito anêmico, como diz a minha amiga Nice. Só para dar um tonzinho nele, para ele não ficar tão anêmico, né? Mais um pouquinho. Eita, tá girando que até fiquei tonta aqui. Aqui, não mancha a roupa, não se preocupem que não vai manchar. Agora já não tá mais tão anêmico, né? Lindão. Vou colocar mais um pouquinho e agora chega. E o corante também é opcional.
Esse corante aqui é corante xadrez, que eu já diluí com a água, porque quando eu preciso ele já tá prático aqui, né? Mas já tá acabando. Então, não tá mais anêmico, mas tá grosso demais. Muito grosso. Socorro, que dor no meu braço. Só mais uma boa mexida. É, mas ele vai pedir mais água, ele vai pedir já. Então, eu vou pôr mais um pouco de água fria aqui. Mais um. Mais um. E agora chega. Até perdi as contas já, mas depois eu. Desculpa. Depois eu vejo direitinho, mas até os 35 litros aqui ele pegou porque tá muito grosso. E eu tô até falhando aqui de tanto mexer. Tá assim, tipo frio com aquele morninho, não tá gelado, ele tá morninho. Então, a consistência está perfeita, é só mexer, misturar bem, esperar, porque espuma vocês estão vendo, né? O absurdo de espuma aqui. Olha só, você que não fez ainda o teu lauril caseiro, lauril espessante caseiro, as tuas bases com soda, faça, seja valente, vá lá e faça. Olha só, gente, agora eu vou mostrar para vocês rapidinho. Olha aqui a consistência desse sabão. Olha a consistência desse sabão. Então, modéstia à parte, está simplesmente divinamente perfeito. E eu volto daqui a algumas. Gente, voltei aqui, ó, após 24 horas. Olha como tá esse sabão. Simplesmente perfeito. Vocês estão vendo que a espuminha ainda nem acabou de baixar toda. Olha aqui, ó. Tá um mel, uma delícia. Agora eu vou mostrar para vocês se ele tá espumando. Vamos colocar uma aguinha aqui na jarra, né? Vamos ver aqui. Olha aqui. É o máximo que eu posso fazer agora. Tirar aqui. Uau! Olha aqui. Nossa, vou pegar essa esponja aqui, que vocês gostam de ver o trem espumando, né? Aqui. Ai, que delícia, gente. Muita economia. Então, você que faz as suas bases em casa, faça esse sabão. Venda, ganhe dinheiro, porque ele tá super cheiroso, espumando demais. E limpando, não tem nem dúvida, né, gente? O melhor sabão do mundo é o sabão que a gente faz em casa. Então, espero que vocês tenham gostado. Compartilhem com todo mundo que vocês conhecem para que façam a receita, para que venham ser felizes e ganhando dinheiro extra e fazendo muita economia. Beijo no coração e até a próxima loucurinha espumante da Rosileite. Tchau, amores!